O Vinícius fez um vídeo bem assustador, mas não é muito, muito pesado. Bem, esse aqui, ó. Pera, tem que esperar começar. Eu vi o Vinícius fazendo esse vídeo. Ô, Bia. Eu vi o Vinícius fazendo esse vídeo. Não é tão assustador assim. Nossa, parece ele botando na tela. Olha só esse galera. No vídeo. Espera carregar. Ele é muito grande. É. Meu pai amado. Mas quando eu tô gravando o vídeo, ao mesmo tempo, eu tô gravando o vídeo. Ele. Eu tô gravando. Ninguém matou ele.
agora ficando por aqui. Então, meninos, estou nesse vídeo. E eu já estou nesse vídeo para todos.